Oi, pessoal, bom dia. Todo mundo aqui acordando, vocês vão passar o dia comigo hoje, né? Todo mundo acordando, menos eu já tô acordada há muito tempo. Acabei acordando às 5h30 da manhã, aí editei um vídeo, vi o sol nascer, como vocês viram também. É que a gente tem compromisso agora de manhã e eu sou assim, eu sou muito ansiosa. Se eu tenho algum compromisso de manhã, se eu tenho que sair de manhã para fazer alguma coisa, eu acordo muito, muito cedo, porque eu fico com medo de perder o horário. E é assim, quando eu trabalhava era assim também. Eu acordava muito cedo, assim, às vezes nem conseguia dormir direito à noite por saber que tinha que acordar cedo de manhã. É uma coisa da, tipo, da ansiedade mesmo. Ó, o Gabriel quer ligar a TV. E ele ligou a TV. Então eu vou lá pegar uma roupinha para arrumar os bebês, porque eles vão junto. Algumas coisinhas do contrato da casa que a gente tem que resolver. E eu tenho que buscar também a Rafa na escola. Na verdade, não vou buscar ela na escola, vou buscar lá na casa da minha mãe, porque não vai dar tempo de buscar ela na escola, né, Helena? De fazer o que tínhamos para fazer de manhã. Acabei de deixar o Dan aqui no trabalho dele. Já almoçamos. A gente almoçou muito rápido, a gente fez tudo muito rápido, porque a gente tava assim, o horário bem apertado, tudo em cima da hora. A Helena ainda tá tomando o suquinho dela ali. Na verdade, ela já terminou já acabou, não tem mais nada ali. E é isso, os bebês estavam bem irritados, estavam bem nervosos, chorando porque estavam com fome. Tá muito calor, 38 graus. Então tá muito quente hoje, gente. E o carro tá falhando. Não sei o que tá acontecendo com esse carro. Ele tá dando umas falhadas no motor, assim. Até desliguei o ar-condicionado pra ver se volta a funcionar, se melhora. Não sei o que tá acontecendo. Mas é isso, vamos lá buscar a Rafa agora na casa dos meus pais. Rafa, chama a Rafa. Cadê a Rafa? Oi, filha. Tudo bem? O que é? Eu não sei o que é. Avó, né? Alguma coisa que ele viu lá. Não sei. Ele viu alguma coisa que ele queria pegar. Não vai, mãe. Acabamos de chegar em casa e o Gabriel tá no desespero. Ele tá chorando porque o bico dele ficou no carro. E tá na hora deles dormirem, o soninho da tarde, que eles não dormiram ainda. Olha o berreiro. A Rafa foi lá buscar. A Rafa foi lá no carro buscar. Era pra ter mais um bico aqui em casa, mas sumiu. Tá sumindo tudo aqui de casa. Perdi o celular do meu marido. Vocês imaginam? O Dan tá uma fera comigo, porque eu peguei o celular dele na mão e na minha cabeça eu entreguei o celular pra ele, mas sumiu, o celular não tá em lugar nenhum. A gente já vasculhou a casa inteira, não achamos até agora. Ele foi trabalhar sem o celular e tá uma coisa. Esse bico também, ele tem um bico verde que tá perdido por aí, o bico novo que eu comprei. E esse rosa ele não perde jamais. Não sei porque ele gosta tanto desse bico. Deixa eu dar. É, tadinho. Naná, tá? Então agora eles dormiram. E no dia de hoje, a minha tarefa é faxinar o quarto. Os quartos, na verdade, quarto, meu quarto e o quarto para os bebês. Só que os bebês estão dormindo, não dá para ir lá. Então eu vou fazer uma faxina, uma geral, assim, só no meu quarto. Limpar por baixo da cama, limpar a janela, essas coisas que eu não faço normalmente durante a semana. E eu vou fazer isso agora. Ai, eu tô bem cansada, não dá pra fazer muita coisa hoje.
Até que a casa tá assim um pouquinho mais ou menos organizada. Filha, guarda essa jaqueta. Só a Rafa, né? Né, Rafaela? É, que eu pedi pra guardar e não guardou. Não, tu falou dele. Ah, não, mas eu pedi pra guardar essa jaqueta. Ah, sobre o vídeo da Rafaela, do canal dela. Ela quer fazer vídeo de looks. Ela tá arrumando o look da Luna. Então, ela vai arrumar o look da Luna. Quando ela tiver o look da Luna, ela vai mostrar o look da Luna no canal dela. Não era pra falar o nome. Ah, não era pra falar o nome, era surpresa. É, mas só agora pra eu já falar falei. Que agora sim vai ter vídeo. Sim. Menos o material escolar que a gente já perdeu. O vídeo do material escolar a gente perdeu, porque faltou gravar uma parte. Até hoje a gente não gravou, essa é uma parte que faltou. E, gente, ó, eu já vou avisar, não fiquem esperando o look da Luna pra amanhã, pra depois, pra semana que vem, porque esse negócio demora até ela arrumar todo o look da Luna, né, filha? Enfim, gente, eu não vou ficar falando aqui, né, vai ser surpresa, vocês vão ver lá no canal dela um dia. Porque não, Rafa demora com isso, né? Aguardem, aguardem. Não, e ainda tem a inscrição. Aguardem, no canal. Não se desinscrevam do canal da Rafa que um dia sai vídeo novo. E ainda tá inscrito no meu canal todos os sábados. Só que não. Só que não. Vídeo todos os sábados, só que não. Então é isso, vou dar uma geralzinha aqui nesse quarto. Para limpar o colchão, deixar ele bem cheiroso, é uma misturinha que eu faço com água. Aqui tem meio litro de água, mais ou menos, um pouquinho mais. Aí eu coloquei vinagre, não sei quanto de vinagre que eu coloquei, porque eu espirrei, assim, tipo algumas espirradas de vinagre. E uma tampa de amaciante de roupa, eu usei o amaciante Downy, que ele é bem cheiroso. Não fica com cheiro de vinagre, fica com cheiro de amaciante, bem forte. E eu vou passar essa misturinha, vou passar com a escovinha na... O sol tá batendo bem em cima do colchão, ó. Tá batendo, o sol tá batendo na cama toda. Aí eu vou deixar secando ali essa misturinha. Vou fazer isso no... Bem cheiroso, tá com cheirinho de Downy. Eu amo esse amaciante Downy. Eu coloco, deixa eu fechar aqui, tá muito barulhento lá fora. Eu amo esse amaciante Downy. Eu passo em tudo, até no chão. Eu coloco meia tampinha na água que eu uso pra passar no chão, assim, né, pra limpar o sequito, aquele mop sequito. Eu coloco meia tampinha lá. E, gente, fica tudo muito cheiroso. Passo na roupa, passo em tudo. O que eu gasto de Downy no mês, olha. Ai, mas é bom tudo assim, ficar com cheirinho assim de amaciante, cheirinho de limpeza. Muito bom, né? Tem que falar baixinho porque os bebês estão dormindo ainda. Então, por isso que eu tô falando baixinho. Cada dia eu faço faxina num cômodo da casa. Antes eu pegava um dia na semana e faxinava a casa toda, mas eu nunca conseguia fazer assim aquela faxina caprichada. É, eu acabava limpando assim só por baixo das coisas, meio por cima, tudo correndo, porque um dia para fazer tudo o que eu preciso fazer assim é muito pouco, principalmente porque eu não tenho o dia todo, né? Tem que cuidar das crianças,
o horário que eu tenho para limpar a casa só quando os bebês estão dormindo mesmo, porque quando eles acordam eu não consigo fazer mais nada. Então, tem que ser assim. Cada dia da semana eu tiro um cômodo para limpar, dou uma geralzona naquele cômodo e o resto da casa só mantenho, né? Tento manter organizado.